No vídeo de hoje, nós vamos explorar o sexto episódio dessa série de 10 aqui na Flórida. E nós vamos, dessa vez, fazer uma órbita para inspeção, tá? Como fizemos uma em Campo Grande, em torre de celular. Então hoje nós vamos fazer uma órbita naquela caixa d'água lá, que vocês podem ver, tá? Essa caixa d'água, ela fica em Deerfield Beach, mas eu vou mostrar para você o passo a passo, como faz para você configurar uma órbita com fins de inspeção, tá bom? Então vamos deslocar para lá que eu vou fazer o passo a passo. Importante observar que o primeiro ponto que deve se ter em mente é as restrições da área. E aqui tem uma restrição, e a restrição é manter um teto de 50 metros. Eu tenho dúvida se essa torre, ela já não tem 50 metros, então eu vou ter uma certa dificuldade, provavelmente, porque dá para observar que ela tem umas antenas lá no topo. Então vamos ver se a gente vai conseguir romper esse obstáculo, tá? Então o primeiro ponto é medir a altura dessa torre, tá? Então vamos aqui aproximando e ao mesmo tempo subindo. Eu vou subir até o limite de 50 metros para saber se a gente vai ter um espaço adequado para fazer com segurança, tá? Então vamos aproximando da torre, da caixa d'água. A referência é a linha do horizonte, tá? Então eu tenho aqui o retículo central aqui na linha do horizonte. Então eu vou manter aqui uma altura de 50 metros. Vou clicar em Get Start. Aqui eu abaixo o gimbal para poder eu pegar o ponto central, tá? Confere erguendo o gimbal para ver se tem folga, tá? Tá no limite, percebam. Tem um para-raio aqui do lado, eu vou afastar um pouquinho aqui para livrar esse para-raio e vou avançar até a vertical da torre, tá? Eu tenho um limite de 50, então vai ficar um pouco apertado, mas eu vou colocar o gimbal agora na posição vertical, tá bem no limite, né? Espero que não bata. Eu não posso subir mais do que 50 metros, então essa aqui é a dificuldade dessa operação, tá? Vou avançar um pouquinho mais aqui. Mais perto do para-raio aqui, o gimbal ainda não está centrado. Mais um pouquinho aqui, mais um pouquinho, um metro, 100%, passou um pouquinho, voltou, e agora eu clico Mark para poder pegar as coordenadas do centro, tá?
As coordenadas, como podem ver, no canto superior aqui, 2630 9809 menos 80 15 17 68. Então já marquei as coordenadas do centro e vou clicar Next. Cliquei Next, agora eu preciso pegar o ponto do raio. Então eu posso agora levantar o gimbal, tá? Posso levantar o gimbal para o horizonte e vou afastar agora para poder eu definir meu raio. Então eu tenho aqui 193 metros, então eu estou afastando 193, 192, 191, eu estou afastando para eu definir um raio. Se eu estava 190, se eu quero 10 metros, eu considero aqui 180. Vamos ver se 180, a caixa tem um ego gigante, eu não sei se vai livrar com 10 metros, vai ficar bem próximo, aqui, eu vou fazer com 15 metros por medida de segurança, porque a medida é a partir do raio, né? Então eu tenho que afastar um pouquinho mais, eu vou considerar aqui 170 metros, para fazer com 20, para que a operação seja mais segura um pouco, tá? Então vou baixar o gimbal agora, tem uma certa folga, eu estou bem na vertical da corporação militar lá, não sei, apesar que eu estou habilitado, mas agora eu vou reduzir a altura no sentido de eu pegar o melhor ângulo, tá? Eu posso definir esse como ponto inicial, tá? 10 metros nesse ângulo aqui. Eu vou clicar Next, que ela vai ficar um pouquinho acima. Eu vou clicar Next. Ele está fazendo, ele está setado aqui com 26 metros do centro. Então eu vou clicar Next. Eu vou marcar esse ponto de gimbal, de visualização. Então eu vou clicar Mark aqui agora, tá? E ele setou uma altura de 45 com um raio de 26. Eu vou clicar Next agora, tá? Ele tá falando se eu quero fazer algumas trocas, tá? Eu vou clicar Yes aqui para eu fazer alguns ajustes de velocidade. Vou clicar Next, tá? Next. Eu vou clicar Yes aqui para poder ajustar a velocidade e tal, né? Então eu vou clicar Next. Aqui vai ser horário, anti-horário, aí que tanto faz, vou manter horário. Vou clicar Next. Velocidade eu quero fazer bem lento aqui. Eu vou fazer apenas 2 km por hora. Vou clicar Next. Vou setar 2 km por hora. Vou clicar Next agora. Tá. Aqui ele está perguntando se eu quero que foque, passou um pássaro lá, se eu quero que foque pelo solo, eu vou falar que eu quero por esse ângulo, pelo current pitch aqui, tá? Eu vou clicar Next, eu vou querer vídeo, Next, aqui está o resumo, as coordenadas e tal, então eu vou clicar Continue, ele vai gerar e eu vou clicar Start, ou aqui no canto superior esquerdo para dar play, tá? Aqui eu tenho total controle, tá? Ele está girando naquela altura de 45 metros, tá? Ele está girando bem suave, tá? Como podem observar aí. E aqui eu tenho controle para poder eu reduzir a altura e fazer uma aproximação maior. Eu não vou fazer aproximar mais do que isso, porque, enfim... eu creio que já é suficiente para poder exemplificar para vocês, para que vocês façam suas próprias inspeções. Aqui o gimbal está completamente operacional, tá? Eu posso aumentar essa velocidade, tá? Eu posso aumentar essa velocidade e... E também eu posso... mudar a direção eu posso mudar a direção horário, anti-horário, tá bom? Eu pus bem lento para exemplificar para vocês. Eu posso dar um zoom maior aqui também, ó. Tá bem próximo, né? Olha aí.
Aqui eu posso também ajustar a altitude, eu vou baixar um pouco para vocês verem aqui, está 45. Eu já vou pôr aqui nessa altitude aqui de 40 metros, para ele girar mais um pouquinho, tá? 40 metros, aqui vocês podem observar, 40 metros, e ele está girando lentamente. Isso aí vocês vão poder fazer inspeção de torre de celulares ou qualquer tanque de gasolina, qualquer torre, tá? Então é um aplicativo, um componente nativo do Drone Link, tá? O raio é seguro, apesar que eu pus 26 metros de raio, mas a caixa deve ter uns 20, então tem 6 de volta aí, tá? Vocês podem fazer o ajuste aqui no stick para aumentar a velocidade, no stick direito, ou então no esquerdo aqui para você melhor centralizar, tá bom? Vou reduzir um pouquinho, vou reduzir a altura um pouquinho, para agora no stick esquerdo aqui, para reduzir para 35 metros, para vocês verem que é completamente controlável aqui, porque a parte mais difícil, na verdade, é o círculo, para manter perfeito, porque na mão você vai fazer isso oval, você não tem uma referência do ponto central, tá? Então, dessa maneira, o aplicativo, ele vai manter a segurança para você fazer um círculo perfeito, uma órbita perfeita, na velocidade que você desejar. O aplicativo também permite que você ajusta, aumenta a velocidade, muda o sentido horário para anti-horário e tal, né? Então, você vê que ele tá ali, eu deixei bem lento, mas por conta de que o objetivo aqui é educativo. Tá um pouquinho mais de paciência, e aí ele vai completar a primeira volta. Embaixo lá eu tenho o bombeiro, lá embaixo vocês podem ver aqui, né? Eu não vou desfocar, mas tem uma corporação de bombeiros lá, bem na base da torre. O drone, o Mini 3, é bastante silencioso, e aqui tá mais as antenas. Vou descer mais um pouquinho aqui para 25 metros, já que eu passei a área mais crítica aqui, que é o chapéu dela, a parte maior, né? Então eu vou reduzir, baixar aqui para 30 metros, para vocês verem com mais detalhe aqui, ó. Ele está no oposto da torre, do outro lado, tá? Você vê que perde um pouquinho de sinal, porque ele está obstruindo, né? Mas a distância é só 200 e poucos metros, 250 metros. Três barrinhas, não tem problema, apesar de que está escondida atrás da torre nesse momento, tá? Ela já vai aparecer aumentando, já com quatro barras cheias, já está ali já do outro lado, né?
Eu vou reduzir. Aqui não tem muito sentido reduzir a altura, porque ela os equipamentos estão mais ali na parte de cima mesmo, né? Mas aí tá a base da torre, tá? É bem seguro, pode até aproximar mais, mas o objetivo aqui não é pegar close bem detalhista, né? É só para mostrar que a forma como usam esse componente de órbita do Drone Link, tá? Vou voltar o gimbal aqui para a posição da linha, posição horizontal, tá? Onde ele está prosseguindo aqui. Ele está passando bem próximo aqui da parte externa da torre aqui, tá? Olha aí. Então é isso, finalizando. Eu espero que gostem. Se foi bacana, se isso foi útil para você de alguma forma, eu te convido para se inscrever nesse canal e, se possível, dar um like ou um dislike se não gostou, para que isso seja de estímulo para que outros vídeos dessa natureza, desse tipo de vídeo, seja apresentado para você aí, tá? Tem mais 4 vídeos ainda para fazer aqui na Flórida, mais alguns em outras localidades, então eu espero contar com vocês aí, tá bom? Um grande abraço, fique com Deus. Vou desfocar agora, só para mostrar para vocês aqui o ambiente. Essa é a Powerline, tá? Uma importante boulevard aqui em Deerfield Beach, tá? Só para fazer um complemento aí do vídeo. Aqui está a corporação dos bombeiros, tá bom? Então vamos encerrando e aí eu vou trazer já ele de volta. Esse aqui é o Quiet Park que fizemos de outra vez, muito bonito esse lugar aqui, é uma espécie de esqui aquático. Então depois desse lago aí, tá?